E aí, gurizada, aqui é o Josias. Hoje eu tô fazendo mais um vídeo de Outlast. No vídeo passado nós paramos onde Martin encontrou nós na sala para destravar as portas, sala de controle, e daí nós fomos sedados por ele lá. E ele fala mais uma vez que é pro Upshur ficar no manicômio e testemunhar os eventos que vão ocorrer por aqui. Ele também mostra nas câmeras o local sendo massacrado por uma entidade misteriosa, sobrenatural, conhecida como Wall Rider. E nos trouxe aqui inconsciente para ser certo. Agora vamos continuar daí. Ah, o negócio é tenso, meu. Bagulho, olha essa cela aí pirada, meu. Só tinha louco pirado aqui dentro mesmo. Sai, azar. Que é isso, velho? Oxi. Não olhe pra mim, não olhe pra mim. Tá bom, cara. Olha isso aqui. Oxe, mano. Tá louco, cara. Sai daí, mano. Olha só, cara. O bagulho tá tenso mesmo, mano. Who's this? Maybe Father Martin's man. Maybe. He looks nervous. I would like to kill him. As would I. The preacher asked us not to. It would be impolite. Not here. We give him a running start. There's an idea. And when we kill him slow. Such patience. I want his tongue. And liver. They are yours. Cara, esses são os loucos mesmo, canibais, esses magrão aí. Esses são os gêmeos. Eles só não nos atacam porque o padre Martin pediu pra ele não nos prejudicar. Mas esses caras são muito loucos, mano. Tem que andar ligado com esses magrão. Eles andam peladão aí, são canibais, mano. Tá, vamos lá agora. Não passa uma agulha aqui, mas nós vamos. Não passa uma agulha no bagulho, mas nós vamos passar. Olha isso aí, mano. Waiting for us in this place. Ah, yeah, Zara. They've always been here. Be back, no more Caraca, mano! Sai daí, meu! God damn it! What the fuck is the matter with you?
You weren't invited to this, you goddamn sicko! You don't watch? It's sick. You're sick. Ah, boa, nossa. A cela do Padre Martin. Padre Martin me trouxe aqui para me mostrar uma coisa. Acho que serei uma testemunha de alguma merda que esse doido está tentando me vender. Esse tal de Dr. Wernicke é o centro de alguma coisa que deu errado aqui. Mas ele morreu há mais de 10 anos atrás. Descanse em paz, diz o sangue na parede. Foda-se esse lugar, sério. Foda-se esse lugar. A morte continua no nível mais baixo da lista das piores coisas que podem acontecer comigo aqui. Olha, meu, o olho dos caras brilha, meu. Isso não é normal. Não passa pra lá? Ah, tá. Aqui, meu. Sangue. Pra chegar até uma beirada, mova-se, cara. Né? Vou passar aqui, bem pelo cantinho. Aqui estavam os gêmeos, tão ligado, né? Sai daí, meu. Pois é, cadê um dos borgões? Inspirado, meu. Vai, foda, mano. Siga a trilha de sangue para sair. Foda, meu. Eu já joguei esse jogo e mesmo assim dá medo, cara, mano. Trocar essa filha de uma vez. Tá louco? Os caras fizeram a seta do sangue. Pelo ralo, pelo ralo. Tem que descer pelo ralo, velho. Cara, agora você sai, cara. Ellie, o Dr. Zeck me deu sua informação de contato a respeito do cancelamento do programa de arte. Meu paciente Martin Archibald fez enormes progressos em seu tratamento devido à sua pintura com os dedos. Apenas uma semana desde que o programa de arte foi cancelado, suas afirmações esquizoafetivas de um tipo de chamado superior aceleraram muito. Por favor, deixe o rapaz pintar com os dedos. Os poucos dólares que você está economizando com tinta são sugados pelo custo da clozapina. Eu não consigo entender a lógica disso. A não ser que a Murkoff queira que seus pacientes se tornem mais distantes da realidade.
house. Down. Down the drain. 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 E vai, mano. Fechar as portas atrás de você vai atrapalhar seus perseguidores. Isso aqui então não. Oxi, mano. They weren't experiments. They were rituals. A conjuring. Mas a porta não fechar, na verdade. Just shut up! Let me think for a minute! Quiet! Quiet! Ah, esse magrão eu lembro, mano. Ele é piradão, mas ele não faz nada sem passar longe dele. Agora, se você chegar perto dele, ele mata o cara, mano. Cara, mas me parece que tem alguma coisa aqui dentro, mano. Eu não vou lá agora. Eu vou, vamos pra cá, deixa quieto. Oxe, velho, ah, vai se fuder, meu. Ah, não, mano, tá louco, cara. Nossa, velho. Será que esse cara foi, meu? Isso não passa ainda. Tá aí. Putz, mira, mano. Vai embora, velho. Agora deu, né? Sossegado, não escuto mais nenhum barulho, mano. Ei, o cara estourou a porta. Caraca. Ah, não, mano. Tá louco, meu.
bichinho, né? Tá bom, cara. Ele tá ali dentro. Tá louco, velho. Meu Deus, ele tá se escondendo dos caras, mano. Deus. Nova saideira, ela tem que fazer uma fuga ainda. Ele entrou ali, caralho. Ela vai se fudendo. Ah, caralho, tá aí, meu. Nossa, velho, eu achei que ele tava aqui nessa sala, meu. Tem uma coisa aqui, né? Vira aqui. É, ele tá onde, velho? Vou virar aqui. Job-like in the suppression of our desires. But now... Now? Now we don't. Yes. His tongue and his liver. Yours. Mine. Tá louco? Vamos se tratar. Pelo amor de Deus. Thank you.
Nota de manutenção do coração Markov. Uma manutenção apropriada no portão de fuga é crucial para a segurança do projeto Avalio. Por favor, consulte o manual de manutenção da corporação Markov tal ou busque orientação de um supervisor com habilitação própria de segurança. Agora preciso de um cartão. Caraca, mais um cartão, velho. Já não tinha um cartão, caramba. Ah, não perdi. Segurança total. Eu não consigo me livrar do Chris Walker, o maldito grandão feioso que gosta de arrancar a cabeça das pessoas. Eu ouvi ele resmungando alguma coisa sobre protocolos de segurança. Contenção. Ele. E se ele não é o problema? E se ele está tentando consertar as coisas? Há um porém, né? Devagar e sempre. Tá louco, meu? O bagulho tá tenso, né? Saia pelos chuveiros. Canibais são aí, ó. Thank you.
estado do Colorado. Eu atendi o falecido de 4 de junho de 2003 até 28 de junho. Eu vi vivo em 27 de fevereiro de 2009, que a morte ocorreu na data indicada acima, às 4:11 da manhã. A causa principal da morte é as importantes causas relacionadas são as seguintes: parada cardíaca devido à idade avançada. Isso serve para certificar que é uma verdadeira e fiel cópia do registro oficial. Eu tava antes. Vou pra aqui. Comandante, ele tá não sobe aqui, meu. Sai daí, velho. Puta merda, meu. Caminho alternativo para os chuveiros. Tá louco, mano. Sim, tem nada a ver. Aqui é só céu, na verdade, mano. Deus, tá louco? O cara tá vindo aí, meu. Meu Deus, agora não lembro onde vai. Ah, velho, eu não acredito. Caraca,
Deixa ele passar aí. Aqui, velho, eu vacilando aqui, será que minhas caras, mano? Que susto, mano! Tá louco, meu? Não esperava isso aí. Ah, não, cara, tu não vai me agarrar, né, meu? Ô louco, mano. Fica quieto aí. Rodolf Wernicke. Doutor Rodolf Wernicke, 90 anos. Morreu fazendo o trabalho que amava em 28 de fevereiro de 2009. Nasceu em Munique, Alemanha, em 1918. Alcançou
a fama nas comunidades matemáticas e científicas por um estudo com Alan Turing, um pioneiro na computação. Após uma história obscura com o esforço da guerra alemã, ele imigrou para os Estados Unidos em 1959 com um visto do Departamento de Estado. Muitas décadas de pesquisa governamentais em Los Alamos o levaram ao Novo México, onde o Dr. Wernicke aposentou e dedicou nada a ver esse texto, hein? A fotografias de paisagens e cuidar de seus gatos. Ele chegou ao Colorado um pouco depois da virada do milênio para se dedicar a trabalhos de caridade para a Corporação Marcon. Um comunicado da companhia chama o Dr. Wernicke como um verdadeiro humanitarista com um espírito generoso. Ele não deixou herdeiros. Fica trancado, velho. Ele fica assim na escada. Sai daí, mano! Caraca, velho! Ah, meu, vai... Tá louco, meu! Eu tô perdido aqui, não sei onde é que eu tô, caramba! Entrei numa cela, mano! Olha ali. Ah, meu. Tá louco, meu. Não lembrava, né? Porque era tão tenso essa parte aí. Você achou? Filha, ia, ia. Aqui nós passamos do lado de lá. Não sei se lembra. Meu Deus, cara, agora. Tá, por aqui não é. Deixa eu ver pra lá. Já vi. O bagulho ferveu, hein? A palavra Outrider está por todo lugar. Murkoff estava fazendo um experimento aqui chamado Projeto Outrider. Mas os pacientes falam sobre a Rider como se fosse um tipo de presença física, um espírito ou demônio, alguma coisa que eles encontraram na montanha. Eu consideraria como um delírio esquizofrênico, mas eu acabei de ver algo, talvez
talvez tenha sido uma falha na câmera. Ou talvez este lugar esteja mexendo comigo. Não, essa câmera da visão noturna que o cara tava morto, né, meu? Como que o cara ia se virar aqui, mano? Isso é foda. Mais um buraco. Por aí, cara, estamos indo pro esgoto, mano. Gurizada, eu já tô com muito medo aqui no bagulho, mano. Eu vou deixar o vídeo por aí. E na próxima eu vou continuar daqui, então. Desse objetivo. Beleza, gurizada? Falou, eu vou dormir, mano. Eu tô pirado aqui já, meu. Falou, então. Até mais.